Tá chovendo muito aqui. Ai! Vinícius, olha o pé aí na água. Vem pra cá. Olha aqui a água. Não para. Ai, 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 volta. Agora chega. Caraca, gente. Uma Uma chuva. Ai, ai. Olha aqui a água. Tá pingando até no celular. Ai, nossa. Hoje vai chover granizo, gente. Olha o carro. Não para de pingar forte. Ai. Aqui. Tá cheio de água ali, dá pra cá. Não para de chover. Acabou de chover e hoje vai acontecer ainda eclipse. Então, eu acho que eu já vou já. Falou.